Onde ele tá indo? Não tem porra nenhuma aqui, só frenéticos. Bom, eu acho que eu tava errado sobre ele ter negociado com o Copeland. Não, faz tempo que o Leon repassa as paradas pro Copeland. Agora a casa caiu. Aê, aê, peraí, peraí, calma, peraí. Caralho. Beleza, deixa eu ver. Pera, pera, aqui. Por aqui. Os rastros são recentes. Então, onde foi que aprendeu a rastrear, aliás? Meu pai me levava pra caçar cervos quando eu era criança. A gente rastreava os bichos por quilômetros. Que pariu! Se abaixa! Tudo bem contigo, irmão? Sim, sim, sim. Foi de raspão. O filho da puta não sabe mirar. Filho da puta! Eu tô bem, Boozer. Ele deve estar descendo na direção das quedas. Ele tá perdendo muito sangue. Não vai chegar longe. Vamos? Ter visto o cara. Perdendo sangue. Que jeito horrível de morrer. Demora. Muita dor. Mas acho que você já sabe como é, não ela é? Ela tava respirando quando a encontramos, seu bosta. Aí eu não ia usar uma bala. Não com ela. Seu... Espera um pouco. Espera um pouco. Cadê a parada, Leon? Se contar... Bom, diferente de você, eu posso prometer que vai ser rápido. Pelo jeito, você não vai sofrer muito tempo. Leon, eu acho que você tem um problema. Olha só. Eles estão farejando o teu sangue. Lá de baixo. Como você acha que é? Hein? Ser despedaçado? Comido vivo? Acho que ele vai descobrir. No teu rabo. Tchauzinho, Leon. Não, espera. Tá bom, tá bom, tá bom. Não, não. Tá bem aqui. Pode pegar. Onde? No cemitério. Tá no cemitério antigo. Obrigado. Não, você disse... Vai. Não me larga aqui, cara. Vai logo. Vai logo! Seu mentiroso do caralho! Anda logo. É o que eu preciso para minha recompensa.
Demais. Que bom. Olha, tem runas escritas na lateral. Quer que eu leia essas runas? O que diz nelas? Como somos, nós dois, nós três. Sozinho eu nunca serei. Um enigma? Pode ter uma pista por aqui. Os anéis estão girando. Pode voltar. Aposto que você consegue congelar as engrenagens. O que aquelas runas dizem? É... família. Não é uma pista. É a resposta. O que sozinho eu nunca serei. Né? Use sua faca para desenhar as runas na areia. Sério? Kinslow. Aconteceu algo! Foi bom ter conhecido o Brock, mas sair desse lugar é melhor ainda. Isso já ficou para trás. Entendido. Reforços a caminho. Aqui é a central. Alvo ainda no local. Encontrem ele.
Recebemos ele. Voltem aos seus postos.
que tá acontecendo aí fora? Respondam agora! We have to rendezvous with Bravo Team or we're dead. Keep pushing forward, I'll meet you there. Copy that. Welcome to the Daily Grind. Protect the Wally! Getting a little hot out here. Gotta keep pushing forward. Taking a coffee break here. Marshal scum! Oh, bite me!
still alive? You sound like you lost the pool. Fall in. We'll use this APC for cover. A rolling shield. Nice. Nah, I'm delighted you approve. Bailey, make a hole. Roger that. Now let's go. Through the breach. Go, go, go! I'm out! Keep it up, team. Let them have it. Yeah! You guys fucked with the wrong multinational private military corporation. Stay close if you don't want your face blown off. Hey, this may be a weird time to ask, but do we get hazard pay? You get a performance bonus for outstanding work, if you survive to collect it. Got it. Just trying to understand the pay structure. Oh! Don't stray, newbie.狼、傷を負っておるようだな。約束。これで。さて、その後と。はい。いや、今は。ぎゅ。一心、まずは見つけ。足の掘、その。狼よ。無理はするな。どうか傷を癒してくれ。 Preciso achar um jeito de chegar no outro lado. Lara, como estão as coisas? Bom, tem umas plataformas que podem me ajudar a chegar no topo. Tô procurando alguma coisa pra trazê-las pra baixo. Eu não tô
atividade aqui. Vou chegar mais perto.